E salve, máfia! Belezinha? Aqui é o Victor, continuando com a nossa série da trilogia em God of War. Exatamente onde a gente parou, não exatamente, né? Eu tive uma morte no final do capítulo passado e eu tive que voltar ao save aqui, no início do labirinto, porque essa parte do labirinto, pra quem quer a platina, tem que passar sem morrer, ok? Então sempre façam o save aqui, se você morrer, você volta, tá? Vamos seguir então, quem puder fortalecer no like e compartilhar o vídeo, é nóis! Começa apanhando aí já. Eu acho que eu vou fazer um vídeo específico só pra ensinar a tirar rápido com o arco, porque a galera pergunta tanto disso aqui, mano. Se você achar que é viável, comenta aí. Causa que ele é forte pra cacete, mano. Nossa, eu apertei a defesa, mano. Já era, imbecil. Vai, cospe fogo, mano. Tinha mais? Ah, não, né? Tá de zoeira. Vamos seguir em frente. Vou pegar só essa vidinha aqui. Pegar esse baú. Pô, no finalzinho do bicho passado eu morri aqui de besteira. Eu fui dar um pulo pra cima, ele desceu, veio, foi bem no fogo, mano. Calma. Enrolação da porra. Vai, sobe lá em cima, não faz merda não. Espera. Show. Como a gente já tem todas as penas, o Chifre de Minotauro e Gorgon Eye, todos esses baús amarelos agora vão dar orbs, né? Quase, mas o troféu pulando aí. Deixa eu ver aqui, peraí. Aqui, né? Tinha um esqueminha que pegava mais um baúzinho aqui, cara.
mais rápido, sem ter que fazer o esquema aqui, sabe? Deixa eu ver se eu lembro como é que é, pera aí. Não. O baú tá lá em cima. Eu já sei como é que é. Deixa eu só subir aqui primeiro. Só que me dá uma raiva dele fazer isso. Você quer só erguer o negócio, ele vai e pula pra fora do cenário. Não vai nem fazer diferença aquele baú ali não, Mafia. A gente já tá quase tudo no máximo. Só ia ficar com orbs extra, entendeu? Vamos direto. Ah, que o bicho pega, mano? Puta que pariu. Tem o esquema de você ficar no canto ali, né? A melhor coisa que tem. Agora, no próximo. Sai daí, Chris. Agora tem um esquema de você ficar aqui, ó. Não mexe com essa manhã não, mano. Fica aqui. Não. Ai, Kratos! Caraca, meu! Filho da puta de sirene! Rapaz! Acabou? Passa aqui.
Pior já foi. Mais um pouquinho. What has he done? He told me to never talk to you again. He told me if I did, he'd hurt you the way he hurt my father. He won't. He told me he would kill you. He can't. We must leave this place. Come, I can show you the way. Salve-me, o troféu de Salvador da história também. E tá lá, todas as armas no máximo? Nossa, falei, cadê o troféu, mano? Kratos, help me up. Over here, Kratos. Toca essa parte aqui, hein? Duas, toma. Nossa, sobra muita orbe, né? O God 3 sobra muita orbe, mano. No caos não, né? No caos você ganha menos, mano. Tá calma nessa hora, mano. Parada ali, aí fudeu, né? Nossa, pensei que ele ia fazer aquela putaria de ir pro outro lado. Aí fodeu, hein?
Calma, espera o negócio descer. Ah, essa batalha aqui é legal. A que vai ter depois, né? Vou pegar isso aqui. Não tem mais nada. Thank you, Kratos. Our journey is far from over, Pandora. By its end. I know I look it, but I'm not a child, Kratos. I've seen many terrible things. I'm not afraid. I understand what lies ahead. I saw Zeus torture my father. I saw him beaten because of me. I should have helped him, but I was afraid. Hephaestus did what every father should do. Protect his child. No! It's all my fault. I failed him because of fear. Fear is its own kind of darkness. In that darkness, I heard what the gods said about me. They called me a monster. Words mean nothing. Perhaps. But in their words, I heard fear. The fear of an ash-covered warrior. The fear of you. As the fear in the gods rose, mine was replaced by hope. Hope is for the weak, Pandora. Hope is what makes us strong. It is why we are here. It is what we fight with when all else is lost. This is what hope delivers, child. You should learn that now. Essa batalha aqui, cara, quem assistiu aí, comenta aí, que assistiu a minha batalha no Cálice de Hera, mano, nessa parte aqui. Mano, o bagulho é difícil demais, mano. Passar essa parte aqui sem levar um hit é muito tenso. Ah, filha da puta! Começou a prestar sentinela já, hein? Pandora vai distraindo lá. Tá. Nossa, ele trocou de arma! Que bosta! Ah!
Calma, cheio. Pega ela no ar, Kratos. Você espanca esse vagabundo aqui, mano. Ah, meu, maldita sirene, cara. Bem na hora. Tá tranquilo, tá sob controle. Peguei. Dois. Três, agarrou. Ah, ainda não era o suficiente. Spunk. Spunk esse vagabundo aqui. Nossa, morreu. Boa, dá um pouquinho de vida aí. Não! Só mira no errado, né? Desgraçado. Eu te peguei. O cara não sofreu dano ali não, mano. Tome. Eles botaram inimigo pra cacete, hein, mano. Peguei. Pega no ar. Morre, desgrama.
Morri eu, né? Pegar tudo, tá na reta. Você é o último, hein? Você é o último, sem vergonha. É isso mesmo, tem que atirar e depois você pular. Foi. A alavanca primeiro, né? Labirintista aí, concluo o labirinto sem morrer, hein? Ó, aqui tem mais alguns baús nessa parte aqui, mas agora pra gente já é irrelevante, né? A gente já tá com tudo no máximo. Mas você pode pegar aqui pra direita, esquerda, acho que tem uns 3 baús aqui, mano. Vamos seguir em frente pro destino. Chain, Kratos. My father once told me it maintains the balance of power within Olympus. Break the chain to raise the labyrinth. Wait here. Agora o cérebro. Isso aqui vai ser interessante. Enquanto tempo eu não jogo contra esse bicho, mano. Ô, filha da mãe. Tô de errado. Mais aqui agora nesse cantinho. Parece que vai acertar, mas não acerta não. Caraca! Filha da puta! Cara! Acho que era mais pra baixo, não tá. Meu, errei o esquema ali, como assim, velho? Vamos lá.
um esqueminha de ficar naquele canto ali que você não morria nunca, mano. Acho que eu fiquei no cantinho errado, velho. Embaixo, em cima. Se mantém em cima, agora fica no cantinho aqui, ó. Ai, caraca, não era ali? É exatamente o que eu fiz, não foi? Não entendi, acho que eu fiquei um pouquinho mais pra cima do limitinho do buraco ali, tá ligado? Por isso que eu morri aquela hora. Uma bicuda aqui. E aí, a primeira etapa, hein? Ih, ainda vem um lixo do sátiro. Ah, vagabundo, cara. Esse golpe dele sem defesa é um lixo. Não sei se você usa serpente górgona pra petrificar, ou os dois vai vir depois. Nossa, sorte que deu tempo, mano. Filha de uma puta! Não pensou no canto, desgraçado. Ele tá quase parecendo círculo de novo. Ah, não acredito, cara. Vou spamar especial agora, hein? Não, era pra fazer isso, meu Deus do céu! Tem problema?
É a conta, mas a serpente Gorgon é muito mais eficaz, viu? É o último? Olha que cuzão! Aqueles baús que eu falei no primeiro vídeo da série, né? No segundo, eles voltam. Você viu aqui de novo, ó. Passei de primeiro cérebro, mas joguei mal pra caramba, mano. Nossa, antes eu tinha umas estratégias tão boas. Ele chutava, desviava certinho. Vinho, quando eu sabia que ia ser os dois, já mandava a serpente Gorgon, ele já petrificava os dois, era bem mais fácil, mano. Mas é isso. Vou encerrar esse capítulo por aqui. Próximo é a batalha com os Zeus já, hein? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tá aparecendo no final a playlist completa. Tamo junto, um abraço, valeu e até a próxima. É nóis.